Vamos lá na JB Peças e Serviços. Eu já vi no Google Maps, no Google Earth, onde é a JB, e eu posso passar. Estamos indo na JD Peças e Serviços, Rua Otacílio de Andrade Turinho, quadra 3, no Jardim Carolina. Mas lá na... Ô, Djalma, lá na internet tá marcado outro nome de rua, hein? É, tanto é que eu fui pesquisar lá e apareceu outra coisa, mas tudo bem. Como eu gosto de me precaver, eu tenho que precaver, eu tenho que precaver. Vamos nessa, Ian. Vamos nessa, agora só amanhã, hein? Só amanhã, hã? Esperou a chuva embora? Ah, é o jeito, né? Falou, Ian. Tchau, tchau. Agora que a gente desce direto pra baixo, para baixo. O Vigato comentou não, ele me convidou a... Vamos ver se essa Blaze vai esperar ontem, um carro que não esperou não. Ele entrou, virou, nem olhou, nem deu seta, nada, entrou aqui e saiu rasgando. Vamos descer direto aqui e pegar a Cruzeiro do Sul. Cruzeiro do Sul. Espero que eu chegue lá na JD e tá aberto ainda o negócio. Ninguém me ame. Mas só vai no verde, hein? Não me apressem, que eu só vou no verde. Eu e a Ana Molisa, nós gostamos da cor verde, apesar dela ser vermelha. Apesar dela ser vermelha. Não sei se tá focando certinho, não tô conseguindo enxergar. Ah, deve estar, tá, né? Hoje de manhã tava, hoje deve estar tá também. Ah, fala pra vocês um negócio. Ah, eu pensei que era um cara naquela moto, é uma mina. É, eu gravei um vídeo hoje. E vocês perceberam que o vídeo acabou do nada, né? Vocês perceberam que acabou do nada? Ninguém percebeu. Quem percebeu, ergue a mão aí. Ergue a mão. Ah, pouca gente percebeu, né? Então, eu peguei a câmera, coloquei aqui no coisa, né? Fui pra gravar, que eu tô gravando... É, eu ainda tô fazendo alguns ajustes com o microfone. E o que que eu faço? Eu ainda gravo o som no meu celular separado. O Recforge é um aplicativo muito bom pra gravar áudio. Então eu gravo nele o som, depois eu coloco junto com o vídeo. Foi o que eu fiz nesse outro vídeo que vocês viram aí. Tanto é que o vídeo, o áudio eu gravei até umas horas. Agora o vídeo, eu não sabia que a câmera tava com pouca bateria e que tinha acabado. Tá certo? Eu tô lá falando que nem um idiota o negócio, mas não deu certo. Então, só que agora não, agora tá com três pontinhos, tá piscando, tá gravando, seta pra direita, que nós vamos pra direita. Vocês têm que esperar, nós não. Vamos ver se nós temos que sair. Ih, essa van aí atrapalhou eu, hein? Ah, dá pra ir. Ela entrou, cobriu o caminho. Se tivesse alguém vindo lá, já ia dar no meio dela. Aí o que, que eu vou ter que fazer, galera? Não pode falar galera. O que, que eu vou ter que fazer, meu povo galerístico? Eu vou ter que comprar outra bateria, né? E deixar de ser tonto e conferir o negócio antes, né? O que, que eu fiz? Liguei a câmera, pus aqui, apertei pra gravar e saí rasgando. Só fiquei sabendo que não tinha... Ah, o mercado fechou, mas a lotérica continua firme, forte, viva. É... Aí o que, que aconteceu? Eu liguei a câmera, coloquei aqui no capacete, já apertei pra gravar, montei na moto e saí rasgando. Eu só fiquei sabendo que não tinha... O que, que é ali, hein? Ah, ali acho que é teste de moto, hein? Olha lá, tá vendo? Bom, pelo menos tá dando certo. Olha o outro, olha o outro. Eu não sei o que, que esse povo vem rasgando assim, eu fico com medo da pessoa pegar e entrar, sabe? E a gente bater, aí fica complicado. Mas, agora o que, que eu aprendi com esse meu erro, deixa eu pôr um óculos aqui, que o sol tá coisado. O sol tá ficando, ó, tá vendo? O carro foi antes do verde, mas nós só vai no verde. Essa coisa é deixar, né? Tem um radar lá embaixo, eu não posso rasgar aqui agora. Vem vindo passando um Fiesta aqui do lado meu, esquerdo. Fiesta dos antigos, esse é do primeiro, né? O primeiro Fiesta, né? Esse com o farolzão feião. É o primeirão. Ah, não sei se vocês estão vendo já daí. Tem uma parede azul lá em cima. A gente vai virar antes daquela parede azul. A mulher virou rasgando lá, quase que entrou na minha frente. E agora tá segurando a peteca na descida. Ei, pessoal, antes aqui eu falei já num vídeo, né? O Nilson Suquita até comentou. Antes aqui nessa descida aqui, isso aí é um arranca-rabo, hein? Direto tinha gente indo pro Beleléu aqui nessa descidona aqui. Credo.
Aqui é a Cruzeiro do Sul. Agora, 40, agora. Olha o radar, olha o bichão aí, ó. Olha o meninão aí dando risada pra nós. 40, cegado. Passou dos riscos no chão, conta até 10. 1, 2, não, até 3. Contou até 3, acelera. A mulher não veio doce no radar, não. Ela passou rasgando, hein. É, lá, já, hein. 4 e 2. Ih, tá errado aquela hora ali, hein. Bom, eu já vi lá o negócio, né, ó. Eu vi no Google Maps. Esse negócio do DAE aqui, eu viro aqui, ó. Eu dou seta, né? Tô dando seta, tia. Onde a senhora vai com essa pressa toda? Nossa senhora, mano. Ai, mulher do céu. Aí eu olhei lá, deixa eu ver se é nessa. Acho que é nessa aqui que eu viro. Ih, quer ver que é contramão? Não, né, não. Tem um carro virado pra lá, eu posso ir aqui, ó. Deixa eu ver que rua é essa. Não, é nessa que é a JD. Só que lá o Djalma, lá no site do Djalma, tá marcado o Otacílio de Andrade Tourinho, quadra 3. O que, que eu vejo pra saber se a rua é contramão ou não, quando não tem aquela plaquinha com um X no coisa? Se tiver uma placa virada informando pra mim, eu sei que eu posso ir. Ah, aqui tem um ecoponto. Que legal. Que legal, tem um ecoponto aqui, um pare ali para mim. Aqui tem um pare, gore, pare, olhe, escute e vá para a casa do Beleléu. Bom, gente, eu não vou filmar lá na JD, né? Só vou filmar a minha chegada. Mas quem não souber onde é a JD, vem ali na Cruzeiro do Sul e pega esse caminho aqui. Eu não sabia onde era, não. Tô aprendendo hoje. Ah, mas tem um porém. Já era, eu passei do lugar. Agora eu não sei. O que, que eu faço? Não é só ir vir nessa rua. Não, acho que é essa rua mesmo. Posso ir? Posso ir. Eu tô achando que eu fiz besteira, hein? É, eu tinha que ter virado. Deixa eu ver, acho que é aquela ali, hein? Deixa eu ver. Eu acho que é ela. Eu tinha que ter virado no Otacílio. Eu não sei qual que é o Otacílio. Bom, se não for aqui, eu pergunto pra alguém. Faz de conta que eu não sei, né? Senhor, onde é a rua Otacílio de Andrade Tourinho? Acho que é pra cá, ó. É pra cá? Tá escrito naquela placa ali. Vamos ver naquela placa ali onde é. Se não for essa, nós desce na outra. O cara parecendo Luiz Miguel também. Não, é engenheiro Xerxes dos Santos. Não, não é essa não. Ah, sabe, Dum? Vamos reto, vai. Eu acho que é aqui mesmo, nessa rua. Eu tô perdido, perdido que nem cego em tiroteio. Deixa eu perguntar pra esse tiozinho aqui. Não, não, acho que é ali, ó. É ali não. Não, não é aqui, aqui é uma padaria. Essa daqui. Agora eu aprendi a rua aqui, é essa rua aqui, ó. Aí nós vira pra cá. Olha lá, o Otacílio de Andrade Tourinho, quadra 3. Ah, é aqui mesmo. Olha o negócio aí, ó. Também tá apagado, pensei que era uma padaria. Não é não. Eu vi numa van ali. Então nós vira aqui e volta. Chegamos, gente. Eu vou ter que encerrar o vídeo, hein? Ah, não pode parar aqui? Aqui não tem lugar de estacionar? Vou ter que virar na rua ali e parar por lá, né? Então vamos lá. Parar do lado de lá. Aqui é a JD Peças e Serviços, atendimento, entrada proibida sem máscara. É. Estacionar. Ah, não pode estacionar aqui perto desse carro. Vou estacionar mais pra lá. Vou estacionar lá na outra ponta. É aqui, ó. É aqui que nós estaciona. É aqui que nós estaciona. Chegamos. Ok. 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 Fui. Vou fechar porque vocês não têm que ver o que vai acontecer lá. Ok. Fui de novo.